Gente, agora... Oi, gente, na verdade, eu ganhei uma geladeira nova, porque a minha tinha quebrado, e agora eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui vai... Primeira vez aqui, vou mostrar que vai pra mais ou menos, depois o mínimo vai pro máximo. Não mostrando à tarde, o dia ou à tarde, amanhã, eu vou mostrar pra vocês. Cachorra. Eu nem expresso porque 30 minutos. E a bebida é muito rápido. Tem várias compras que eu não sei aqui. Sabe? É aqui dentro, olha. Já tem tirinho de empanão e salsicha Seara. E aqui, gente, pra você vir aqui e sair gelo aqui, né? Mas e aqui, gente, é o Express. Bebidas. E aí, gente, tem aqui embaixo. Que aqui, gente, ó, tem ovos, chocolate, patê, limão, Coca-Cola, água, leite, maionese, milho, manteiga, queijo, legumes e várias coisas. Mas agora... Ai, tem leite condensado também, gente. Verdadeira, gente, é só isso mesmo. Mas agora vamos mostrar os... Mas aqui, ó, gente. Aqui, ó, você coloca no mínimo, máximo, mínimo. Gostaram? A geladeira foi um vídeo muito simples. Se vocês gostaram, se inscreva no canal. Beijo, tchau!